E é com grande satisfação que nós recebemos aqui em Ourinhos, no Colégio Polis Anglo, a Mariane Tomás, que é consultora educacional do programa Escola da Inteligência do Dr. Augusto Cury. E ela vai nos falar um pouquinho do programa e da importância, né, para os alunos e para os pais também, uma vez que envolve toda a família, né, Mariane? Tudo bem? Exatamente, tudo jóia. Olá, pessoal. É com muito prazer que a gente está iniciando essa parceria a partir do ano de 2020 com o Colégio Polis. Nós vamos trabalhar com os alunos de educação socioemocional, pensando em desenvolver cidadãos emocionalmente saudáveis, né? Ter ferramentas para que eles lidam melhor com as frustrações, com os problemas que a vida nos traz. Então, a gente está muito feliz com essa parceria que vamos iniciar com o nosso idealizador, Dr. Augusto Cury, e a nossa diretora Camila Cury, que traz todas essas ferramentas para o nosso trabalho. Bacana, Mariane. Olha, é com grande satisfação mesmo que o Colégio Polis recebe esse programa, porque nós conhecemos o trabalho do Dr. Augusto Cury, sabemos que é um psiquiatra renomado e que tem buscado levar essa educação socioemocional não só na questão dos alunos, mas também no quesito família, né? E eu queria que você falasse um pouquinho quais são os pontos principais do programa, né? E que serão já abordados aqui, implantados no Colégio Polis a partir do ano que vem. Então, a partir do ano de 2020, a BNCC, ela traz exigências para trabalhar a educação socioemocional nos colégios. Mas pensando além disso, o Colégio Polis adotou o programa Escola da Inteligência, que além de trabalhar essas habilidades exigidas pela ONU e pelo MEC, também trabalha mais de 50 habilidades, desenvolvendo com esses alunos o contemplar o belo, ser gestor dos seus pensamentos, administrar melhor as suas emoções, entre outras ferramentas que a gente traz no programa. Isso com certeza vai beneficiar aí não só os alunos, como a própria família, né? Vai ter uma integração maior nesse mundo cada vez mais conectado que nós vivemos, né? Onde cada um fica no seu celular, no seu computador, não é mesmo, Mariane? Exatamente. O programa a gente trabalha com aluno, professores e principalmente a família, porque todos que estão envolvidos nesse desenvolvimento dos nossos alunos, a gente traz também para contemplar, a gente tem ferramentas, tem os encontros, tem o acompanhamento com esses três pilares, então aluno, professores e a família. Vamos acompanhar um pouco mais então esse importante momento para o Colégio Polis Anglo aqui da cidade de Ourinhos e para as famílias que aqui frequentam. A BNTV sempre levando o melhor de Ourinhos para você. As emoções nascem muito antes do primeiro suspiro. Nos acompanham no entusiasmo de cada descoberta. Elas estão no medo do primeiro dia de aula, na tristeza da derrota e na euforia de uma nota 10. As emoções fazem parte da nossa vida e para sempre. Desprezar as emoções ou negar seu protagonismo tem resultados avassaladores. Segundo Harvard, estamos diante da geração mais frágil emocionalmente de todos os tempos. Mais de 50% das crianças e adolescentes estão ansiosos. E para mudar esse cenário, a Escola da Inteligência vem promovendo a saúde emocional desde a infância. Saiba mais sobre o programa. Bom, agora eu estou com o Júnior, a Elisandra e a pequena Maria Júlia. Eles são pais da Duda, que estuda aqui no Colégio Polis há 3 anos. Eu queria saber de você o que vocês acharam desse programa Escola da Inteligência, que a partir do ano que vem a filha de vocês e vocês também poderão fazer parte. Tudo bem, Júnior? Tudo bem, Abner. Boa noite. Com muita alegria, né? A gente recebe aí da Escola Polis esse novo conceito, né, da Escola da Inteligência. Eu acredito que vai vir somar mais para nossa filha, tanto aqui na escola como dentro da nossa casa, né? Eu acho que a escola não é lugar de educar os filhos, né? É lugar de ensinar. E a educação vem de casa. Eu acredito que é um projeto lindo, maravilhoso. Pouco que nós ouvimos aqui agora, eu acredito que vai ser um projeto de bastante sucesso. Eu acho que não vai ser só a Maria Eduarda, nem a Maria Júlia no futuro, né, que será a próxima integrante aí da Escola Polis, mas todos os pais, todos os alunos aí vão ficar muito contentes com esse novo projeto. Acredito que vai ser muito bom para nós. Mais competição, mais tecnologia, mais necessidade de ser humano.
O mundo mudou e precisa mais do que nunca de uma educação diferente, mais completa, que estimula a resolução de problemas, a criatividade, a empatia, as relações interpessoais, a inteligência emocional. Para desenvolver agora as habilidades deste novo mundo, conte com a Escola da Inteligência. Seu filho vai ficar mais preparado para os desafios de hoje e do amanhã. Quando as competências que a ONU e o MEC exigem se somam, o resultado é um só. Escola da Inteligência. O maior e mais completo programa de educação socioemocional do mundo está aqui. Ao seu alcance. Escola da Inteligência. Essencial para este novo mundo. Bom, para fechar nossa matéria aqui no Colégio Polisângulo, tem a presença da diretora Cíntia, que vai nos falar dessa parceria importantíssima que eles conquistaram aqui para o colégio, né, Cíntia? Tudo bem? Boa noite, tudo bem? Mais uma vez é uma satisfação estar aqui com vocês na BNTV, né? E compartilhar com todos essa implementação para 2020. A Escola da Inteligência vai ser uma grande parceria para atendermos não só a nível de legislação, né? O que o MEC nos pede para trabalharmos as competências socioemocionais. Nós temos uma grande satisfação em receber esse programa, porque nós acreditamos em posturas diferentes, abertura para que o aluno possa falar, abertura para que ele possa refletir, porque o que nós gostamos mesmo é de entender que o aluno ele precisa ter essa saúde socioemocional. Isso precisa vir de dentro para fora. O Colégio Poli sempre teve essa preocupação quando se trata do acolhimento, do atendimento individualizado naquela determinada situação, né, Abner? E agora a gente vai ter um programa sistematizando, então, todo o nosso trabalho, porque o colégio já tem aí, né, 24 anos de uma história linda e sólida, sendo referência em Ourinhos e em região, principalmente no atendimento. Então, agora com a Escola da Inteligência, vai ser um sucesso. 2020, com certeza, vai ser assim um grande ano para nós, renovando aí as nossas práticas e com a parceria da Escola da Inteligência, não tem para ninguém. Legal, olha, eu quero parabenizar a todos vocês aí, os professores, coordenadores, a direção do Colégio Polis, a família Polis, né, Ângulo aqui de Ourinhos, e você, papai e mamãe, que investiu o seu tempo, o seu dinheiro aqui nessa cooperativa educacional, pode ter certeza que o ano de 2020 promete. Por isso que a BNTV e o Colégio Polisângulo sempre, sempre vão levar o melhor de Ourinhos para você. Um abraço, até o próximo programa e fiquem com Deus.